Fora, Jorge! Aperta, aperta, aperta! Aperta! Foi! Não! Boa! Bora, bora, Tim! É! O gol, Tim! Vem, caralho! Quem que comanda é eu! Boa! Boa! Legal! Boa! Bora, bacana, hein? Aperta, aperta! Não para não, Gabriel! Olha lá! Segue lá, segue lá! Boa! Boa! Vai, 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 vai! Vai, vai! Nossa, negão! Isso, negão! Pro gol! Essa caneta são certinhas. Não! Valeu! Vou fazer! Vai, Rodrigo! Bate, garoto! Valeu! É, as costas! As costas! Beleza! Não sinta a saudade! Fechando no meio dele. Ei, tá errado a marcação! Tá errado! Falou dois, mano. Cara, não dá bola. Lili! Bola, Alan! Fica um aí. Ei, tem que ter um de lá. Tem que ter um de lá. Sai da marcação, Vitor. Fecha! Não abre, não. Bora, negão, aperta! Abre aqui, ó! Não, gente! Ei! Para lá, pô! Não! Fica aí! Fica aí, negão! Ô, Taliba, sem falta! Bora, Rolinha, acelera o jogo! Lateral, calma! Vem cá! Isso! Bora, negão, bora, negão! Segue lá, segue lá! Vai jogar lá! Segue! Ô, pessoal! Bora, Rolê! Vamos! Força! Sem falta, sem falta! Boa! Ô, bora! Força! Os caras tá sempre pra trás, para não! Eita, caralho! Ele faz o gol, velho! Não mexe, hein! Ele tem uma buja bonita, mano. Ele tem um gol bonito. É bem! É, faz gol, Bi! E mais.